Quem recebeu o conjunto de medalhas Pedro Ernesto foi Marise Mariano da Cunha Paz, dona do Centro Trauma Pavuna, a clínica que está sendo homenageada. Trata-se de uma clínica especializada em ortopedia, traumatologia e fisioterapia, referência na região e atuando desde o ano de 2005. A iniciativa foi da vereadora Laura Carneiro, um reconhecimento dos pacientes, a equipe que trabalha na clínica, profissionais de vários segmentos. São ortopedistas, fisioterapeutas, técnicos em radiologia, técnicos em imobilização, recepcionistas e funcionários administrativos. Essa é uma clínica importante para a região. É uma clínica de absoluta qualidade numa região onde, infelizmente, as pessoas não investem. E esse grupo de pessoas, o grande fundador, tiveram a coragem de investir numa região como a Pavuna, que ainda é uma região em crescimento, eu diria, em desenvolvimento. E, por outro lado, montaram um projeto lindo, aberto à comunidade, gratuito, para a saúde do idoso. E a gente acha que cada uma dessas iniciativas numa cidade como a nossa é de muita relevância e, por isso, a homenagem. Tenho que agradecer aos pacientes que fizeram esse movimento. Os pacientes fizeram um movimento de reconhecimento e eu acho que a partir disso é a prova maior, né, para a gente, de que a gente está caminhando aí, buscando alguma coisa que vá pelo melhor caminho.